Esse vídeo aqui é só para deixar claro que o meu computador ele tem uma condição muito rara e especial da ciência. Quando chega o frio, ele não liga. Tipo, é engraçado porque o computador roda melhor no frio, né? Mas aparentemente, eu dei uma pesquisada e tal, parece que algumas placas da ASUS têm dessa minha linha aí, talvez, tem algum problema no sensor de temperatura. Enfim, pode ser um capacitor, não sei dizer o certo que seria. Mas acho que desde que eu comprei foi assim. Aí quando tá muito gelado não pega. Eu tenho uma placa-mãe cinquentinha. Como se fosse uma moto, agarra no frio. Aí o que eu tenho que fazer? Ela tem que aquecer, literalmente. Às vezes a primeira vez que eu ligo, fica uns 10 minutos. E isso varia, às vezes vai de primeira, às vezes nem liga. Aí eu desligo, aí ponho pra ligar de novo, e aí vai. Às vezes não vai, sabe? Se tiver muito frio mesmo, frio bem intenso, eu ligar de madrugada, ih, esquece. Uma trollagem aí da ciência, né, ciência? Que não é legal. Valeu. É só esse desabafo meu mesmo.